Começou há pouco no Rio de Janeiro a exposição Serra da Capivara, Homem e Terra. A exposição acontece no Centro de Referência do Artesanato Brasileiro, na Praça Tiradentes. Conta com a curadoria do designer Renato Imbrosi e reúne as potencialidades do Parque Nacional Serra da Capivara. A exposição é uma realização do Sebrae Piauí e envolve a exibição de filmes, documentários, textos explicativos e cenários, fazendo com que os visitantes mergulhem na paisagem e na história da trajetória humana no continente americano. A entrada é gratuita.